Primeiro quero começar um salve aqui pro Rick e para todos os amigos que deixam nos comentários, trazendo esses métodos alternativos aqui no canal, desses conjunto bem trabalhado para vocês, tanto esse de um console e também de dois consoles. Esse de hoje será com a máscara Krampus, versão feminina, aonde vamos estar montando esse belo conjunto do clipe e também como você está passando cintos à escolha. E o link da corrida que eu uso para estar passando as roupas, vou estar deixando para vocês na descrição. O mesmo que eu criei no dia de ontem funciona para ambos personagens. Então vocês compram esse macacão de corrida aérea número 10, macacão de corrida CNT, vai estar salvando no primeiro slot. E aí vocês vai estar comprando um traje de corpo inteiro. Corre na frente do telescópio, travou desse jeito porque deu certo. Vem estilo, clica em cima do primeiro conjunto que salvamos esse macacão de corrida com esse sapato, bugou essa máscara de corpo inteiro. Na sequência, vocês vêm cá aonde fica essas camisetas de corrida. Vamos estar comprando o número 3 Motocross Don Will para a gente poder estar iniciando esse mega modelo bem legal. E agora, após vocês fazer isso, salva no primeiro slot e vamos estar buscando por qualquer meia na canela branca que vocês tenha no feminino. Coloque em cima dela e agora vamos estar fazendo o seguinte. Vamos estar vindo nesses estilos de blusa que eu vou estar mostrando aqui para vocês também, aonde fica Baldilônia. Essas blusas OK Cluchen Bell azul número 69 vocês vai estar comprando, porque ela não tem a codificação. Eu tentei ver os paletó lá, mas não aparecia para mim, então já estou colocando antes para poder estar transferindo. Coloca assim, dessa forma, com a máscara crampo, e agora vocês vai estar pedindo um carro particular e vamos estar entrando nessa corrida. Vocês nunca entram em nenhuma corrida pelo mapa, porque vai aparecer aquela setinha que vocês entrou. Então é somente assim para passar as roupas. Então vocês vêm no favorito, os maninhos que adicionar essa corrida que eu criei, que eu vou estar deixando na seção, vocês clica para estar entrando nela, e assim que tiver nessa tela vocês confirma para estar jogando, e no momento que tiver escolhendo o carrinho é o momento que vocês vai estar saindo do serviço. É um tempo de serviço que as corridas fica com o nome não listada e assim vai funcionar para vocês poder estar passando as roupas. No momento de tiver naquela parte do carro, vocês saem do serviço, vai estar restaurando aqui perto com seu carrinho também. Aí é só vocês agora tá montando dentro do carro, vai estar ativando o desafio contra o relógio apertando seta para a direita. E vamos estar vindo na opção trocar de personagem. E aqui apenas vamos estar selecionando o personagem masculino para poder estar passando a roupa aonde vamos estar montando esse conjunto. Então primeiro vamos estar passando essa preparação para ele, para depois a gente passar a blusa para quando retornarmos ficar um bustier escortado escondido de fundo para passar qualquer cinto também. Então seleciona o masculino. Assim que nascer na sessão, eu volto com vocês, sem nenhum corte para poder estar mostrando também. Vamos estar nascendo assim na sessão dessa forma. E agora vocês vai estar vindo diretamente para uma loja de roupa para a gente poder já estar colocando as luvinhas, o sapatinho também. Então vamos estar vindo na loja mais próximo. Eu vou estar vindo aqui nessa. Quando vocês chegar aqui, vocês vêm cá aonde fica essas opções de luva e vamos descer aqui para baixo buscar pelo número 12, a tática selvagem clara. Compramos por ela, vocês agora vai estar vindo também nessas opções aqui, aonde fica esses tipos de tênis esportivo, o número 2 cano alto simples rosa, vamos estar comprando e vamos estar salvando no primeiro slot. Eu vou estar salvando com o nome de top, e agora que vocês salvou, vocês vai estar vindo em trajes padrão. Comprando aqui pela atendente, vamos estar removendo o óculo e vamos estar forçando o círculo laranja no canto direito da tela. Ativa paraquedas e remove até esse círculo carregar para vocês. Carregou, vamos estar vindo no trocar personagem e dessa vez vocês vai colocar em qualquer conjunto que tenha a placa IA.
Isso para poder manter até o final. Então, coloquei em cima de um conjunto que tinha esse crachá. Vocês vêm cá aonde fica as calças esportiva, a calça larga malhada número 1, vamos estar deixando e vamos estar vindo em jaqueta esportiva, a térmica azulada número 99. Vamos estar vindo também de baixo para cima para poder estar chegando mais rápido. Em bustiers, vocês vai estar comprando por esse azul. Bustiers de renda azul petróleo número 13. Compramos por ele. Vocês agora vai estar vindo cá aonde fica esses tênis esportivo novamente e vamos estar deixando o número 2 cano alto sempre rosa. Em luvas número 12 tática selva clara e agora vocês vai colocar novamente a máscara do Krampus e vamos estar fazendo o seguinte. Vamos estar vindo em corrida. Essas adicionadas ao favorito, vamos estar entrando novamente. Confirma para estar jogando assim que tiver nessa parte aqui do carro. Vocês apenas vai estar apertando bolinha e vai estar saindo. Apenas nessa parte do carro. Vai estar restaurando novamente aqui, perto do evento, com o seu carro restaurando aqui perto também. Apenas vai estar montando novamente dentro do carro para a gente poder estar transferindo essa roupa. Então, para isso, vocês monta dentro do carro, aperta a seta para a direita para contar esse relógio no canto direito da tela. Começou a contar Start GT Online. Vamos estar vindo aqui para trocar personagem. A guarda está subindo para essa tela. E aqui apenas vocês vai estar fazendo o seguinte: apenas vai estar selecionando o personagem masculino para estar passando a roupa também. Uma vez que vocês selecionar ele, assim que nascer na sessão, eu volto com vocês. Vamos estar nascendo assim, dessa forma também, com essa manga longa bugado. Agora vocês vai fazer o seguinte: Start GT Online. Vamos estar vindo em serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões competitiva, porco fardado deixando a posse de jogador. Aqui dentro passa uma seta em cima de top, que é o primeiro, e volta para atual. Observa que a blusa vai ficar cortada assim também. Então, para vocês poder estar retirando, coloca uma escuta LCD, criador e sessão apenas por convite para nunca cair de mau perdedor. Nasceu assim, vocês vai colocar a máscara do Krampus, o crachás vai ficar invisível. Isso é normal que vai estar acontecendo também. Aí vocês agora vêm em jogar serviços, vai estar vindo em adicionado aos favoritos. Novamente vocês vai estar vindo na corrida que criamos. No console onde vocês criam uma corrida assim também para poder estar funcionando. Entra aqui, vocês confirma para estar jogando. E nessa parte aonde vocês escolhem o carrinho, é o momento que vocês saem do serviço. Novamente vai estar restaurando aqui perto do desafio contra o relógio. Apenas vai estar fazendo o mesmo procedimento, vai estar montando dentro do carro, vai estar ativando o desafio contra o relógio e vamos transferir, porque de fundo vai aparecer um bustiês bugado. Essa blusa é um tipo de blusa que não aparece, mas no fundo dela terá um bustiês cortado. Isso para a gente depois remover com a máscara química e vocês poder estar escolhendo o acessório de opção. Pode ser cinto coloridos, pode ser cinturão de paramédico, pode ser aqueles acessórios dos serviços de fliperama, pode ser também aquele cilindro de bombeiro, tudo que vocês quiser, galera, sendo de acessório. Aqui nessa parte, vocês apenas selecionam novamente o personagem mulher para poder estar passando a roupa sem nenhum corte. Assim que eu nascer na sessão, eu volto com vocês.
Vamos estar nascendo assim na sessão, já com a codificação dessa brusa muito legal de Baudelonia. Então, agora apenas vocês vão fazer o seguinte: aperta Start, GT Online, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões competitiva, porco fardado deixando a posse de jogador. Aqui vocês apenas passa a seta em cima do primeiro conjunto e volta para o atual. Vai estar passando essas luvinhas para vocês também. Passando o sapatinho bem legal também. E vocês podem estar passando os braceletes nesse conjunto. E no fundo dessa blusa é o bustiês, galera. Aonde vamos remover com a máscara química agora para poder estar passando os cintos também. Um salve pro maninho Simão. Em estilos, coloca uma escuta LCD. Start, GT Online, criador e sessão apenas por convite. Nasceu, vai estar salvando esse conjunto, removendo a escuta LCD. E agora vocês vai estar comprando aqueles formigador. Para isso, vocês vêm cá aonde fica esses macacões, vai estar comprando o número 10. Comprou, corre na frente do telescópio, travou desse jeito porque deu certo. Aí vocês abrem o menu de estilos, clica X e no console One A, em cima do primeiro conjunto para bugar essa máscara. Salva aqui na loja de máscara antes para poder estar funcionando. Tem que estar salvando assim antes de entrar no serviço titânico. Missões, um serviço titânico confirma para estar jogando. E aqui dentro do serviço vocês vai estar vindo até a loja de arma aqui dentro para estar removendo, colocando um respirador e retirando para assumir a máscara química e vai estar salvando dentro do serviço titânico assim. Salvou o conjunto, agora vocês vai estar vindo cá aonde fica esse tipo de traje de corrida aérea e vamos estar comprando pelo cinto que vocês queira tá bugando. Eu vou comprar por esse número 10, o macacão de corrida CNT, mas se vocês quiser já escolher na seção, pode também. Nasceu na seção, vai para uma seção pública para ter alguém jogando. Então, vou estar deixando a organização de partida aberta. Jogar serviços, criado pela Rockstar. Missão competitiva porco fardado. Aqui tem um amigo e ele deixou posse de jogador. Então, aqui dentro, apenas vamos estar fazendo o seguinte: um salve pro Evil. Apenas passa a seta pro Merge. É, pro primeiro conjunto, vai estar passando o cinto assim para vocês também. Os maninhos que tem aqueles tipo de chapéu de latinha amarelo, vocês podem estar bugando. Pode estar passando a mochilinha amarela também nesse conjunto, que vocês podem fazer com o método de um console. E também pode estar passando o respirador amarelo. E para poder estar retirando esse conjunto, apenas coloca uma escuta LCD, vem para o criador e sessão apenas por convite. Nasceu aqui, vocês vêm em bracelete com o braço esquerdo número 6, esses braceletes com spike. E o braço direito vocês podem estar deixando pelo número 17. Vai ficar muito legal também. Os maninhos que não tem chapéu de latinha amarelo, vocês podem estar vindo nesse tipo de chapéu de arena de guerra e pode estar comprando por esse número 19, Clushin Bell Azul. E também, assim que salvar daquele jeito, vocês coloca em um conjunto que tenha o respirador amarelo e apenas seleciona o conjunto para estar bugando. Eu espero que vocês tenham gostado desse modelo de hoje, versão feminina. Um forte abraço do Maninoc, fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!